Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. Márcio Ragon, da Higiene Odontologia, e hoje eu tenho um recado para você que range os dentes, que tem bruxismo. É a utilização da toxina botulínica, o nosso famoso Botox. O Botox vai promover o relaxamento do músculo masseter. Ele é responsável por esse apertamento dos dentes. E o melhor de tudo, o efeito dessa aplicação dura até 6 meses. Você quer saber mais? Deixe seu WhatsApp aqui nos comentários que a gente vai entrar em contato com você. Um abraço e até o próximo vídeo.